pessoas, beleza? Quem tá falando é o Eduardo. Bom, galera, não vou mostrar meu rosto, né? Porque tá muito estranho aqui. Pronto. Galera, eu vou ensinar vocês a como deixar a sua bike fazendo barulho. Aqui, ó. Pronto. A primeira coisa que vocês vão precisar é uma tesoura, uma fita, qualquer um. Esse cartão aqui foi o primeiro que eu tive. Esse daqui foi meu colega que me deu. Então, esse daqui era da minha mãe, né? Quer dizer, era do meu pai, ó. Então, aí esse daqui tá com fita porque ele tava se quebrando. Então eu vou usar esse daqui. Esse daqui, ó. Bom, galera, essa daqui mesmo, ó, era do meu colega. Aqui, ó, minha bike tá falando baixo porque ó, meu cachorro. Cachorrinho, dá like. Tô falando baixo porque meu avô ali tá dormindo, né? Então, eu vou mostrar. Tá, e antes que você me pergunte isso daqui, galera, eu não sei, mas achou de alguma coisa. Isso aí, falar uma coisa, não. Mano, não interessa, mas isso daqui eu acho que foi queimado aqui, esse bagulho aqui, ó. Isso daqui manchou, sabe? Porque faz muito tempo que eu tenho isso aí, pronto. Vou pegar a fita e a tesoura. Pronto. Vou deixar rapidinho, galera. Volta. Pronto, galera. Voltei. Vou deixar aqui. Vocês manterem aqui. Deixa eu ver o jeito de acabou. Aqui. Deixa eu ver se quer cartão. Não. Pega a fita. Tá bem aqui, ó. Ai, assim, aqui. Ó. Aí. Faço no mínimo 10 segundos. Sete dentes. Deixa bem. Pegar. Aí agora. Aí, ó. Ficou legal. Ó. E aqui é só andar. Tá legal? Bom, galera. Ó. Minha bike tá quebrada, né? Mas. O que eu disse? Ah, minha bike tá quebrada. Mas eu tenho essas coisas, então. Eu. Só pra trazer entretenimento aqui pra vocês. Aqui, ó. Eu não tenho nada pra fazer. Peguei um cordão aqui. Cordão. Peguei uma chave velha. Botei aqui. Deu, botou assim, fez que liguei. Eu aperto aqui assim. Pronto. E aqui uns negocinho aqui. Que certo, ela tá quebrada, mas. Aqui, ó. Então, galera, se vocês gostam, se você gostou, deixa o like, compartilha e se inscreve aí no canal, galera. Eu sei que não foi um vídeo bom, mas beleza. Então é porque eu disse, tá, você já sabe, né? Então, se vocês gostaram do vídeo, por favor, deixa o like, compartilha, se inscreve no canal, por favor. É porque meu canal não é tão grande, né? Então, é equivalente assim, quando termina essa crise, essa merda, dessa. Eu não gosto nem de dizer, corona.
Essa é pandemia, né? Quando acabar ela, eu ajeito ela. E quando eu ajeitar ela, eu vou trazer mais vídeos falando sobre isso, andando com ela, fazer tipo um bike vlog, tá legal? Então, galera, esse é o vídeo. Se lembrando novamente, se você gostou, deixa o like e se inscreve no canal. Falou!